While taking and breaking, stretching my legs, Anna comes to me. She said, "The William Dunlap of Edgemore, South Carolina. Can you help me get better? Can you help me celebrate my friend's birthday?" And I was like, "Beijo." Oi, Flá. Feliz aniversário. Tô passando pra te desejar feliz aniversário, muita paz, muito amor, muita saúde, dinheiro no bolso, mas principalmente muita saúde. É, você é uma amiga muito especial para mim, uma amizade de tantos anos. Eu amo você e logo mais a gente vai estar junto para sair, para a gente se divertir, para dar risada. É, te amo, desejo muitas e muitas felicidades e admiro muito você. Beijo! Estamos aqui, ó, curtindo seu aniversário. Parabéns, muitos anos de vida. Você sabe que você mora aqui no coração, minha Flavinha linda, loira. Te amo. Beijo, olha, tá bêbado. Mentira, nem bebeu. Parabéns, Flavinha. Tudo de bom, muitas felicidades. Quando estiver aqui, a gente vai curtir de verdade seu aniversário. Mas fica um beijão de coração e a gente se vê. Oi, Flá, minha amiga linda, vai fazer 30 anos, eu nem acredito. Flá, estou aqui para te desejar parabéns, dizer que eu te amo muito, que você é uma pessoa muito especial, que eu morro de saudades de você, que eu desejo muito, muito, muito mais felicidades na sua vida, que você continue essa pessoa maravilhosa que você é e linda como sempre, que venha uns 30 para você poder brilhar muito, muito, muito. Te amo de paixão. Flá. Flavinha, parabéns, sinta-se abraçada, amiga, tô morrendo de saudade. Esse ano não vamos estar junto, mas espero que o ano que vem esteja aqui pra comemorar. Beijo. Oi, amiga, tá ficando velhinha, hein? Como o tempo voa, quantos anos de amizade já, né? Passando pra te desejar parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. Que você seja muito feliz, paz, amor, saúde, sucesso. Tudo de bom hoje e sempre, que você realize todos os seus sonhos. Torço muito, muito por você. Você faz muita falta, tô morrendo de saudades. Te amo, aproveita seu dia. Parabéns, velhinha. Beijo. Flavinha, tudo bem? Passando aqui pra te dar os parabéns. Apesar de tanto tempo, né, que a gente não se vê, mas felicidades, apareça e qualquer hora a gente se encontra por aí. Beijo. Amiga, parabéns, muitas felicidades, que Deus sempre abençoe seu caminho. Dizem que a vida começa depois dos 30, então espero que essa nova fase seja incrível. Espero que você esteja sendo muito bem tratada aí nos Estados Unidos. Se não, já sabe, né? Volta pro Brasil, que aqui todo mundo te ama e estamos te esperando sempre de braços abertos. Aproveita muito os seus dias, tá bom? Beijo! Oi, Flá. Tô te mandando essa mensagem pra te desejar um feliz aniversário. Que você tenha um dia incrível. Que você possa comemorar com as pessoas que estão aí perto, mas que você não se esqueça de nós que estamos aqui. Dizer que eu te amo demais, que você é muito especial na minha vida, você sabe disso. Que cada dia eu te vejo se transformando numa mulher incrível, embora você vai ser sempre pra mim o meu bebê, minha amiga mais novinha. É, quero que você seja feliz, amiga, que Deus te proteja, que os seus sonhos sejam todos realizados. Que você seja feliz porque, e que tenha muita paz. A gente tem paz, a gente tem tudo e você merece tudo de melhor. Eu te amo, volta logo pro Brasil, eu tô morrendo de saudade. Quero te abraçar, dar um abraço apertado e poder comemorar com você todas as suas alegrias. Te amo, fica com Deus, parabéns aí. Oi amiga, tudo bem? Vim aqui pra te desejar um feliz aniversário. Tudo de bom, que todos os seus sonhos se realizem, que você continue sendo muito, muito, muito feliz, que você não deixe nunca de ser essa pessoa especial, com esse coração enorme que você tem. E queria te dizer também que você faz muita falta aqui, espero que em breve a gente possa comemorar esse dia tão importante juntas aqui ou aí. Dizer que eu te amo, que você faz muita, muita falta e que seu dia seja muito especial. Um beijo. Oi, Dinha, tô te passando aqui pra desejar um feliz aniversário. Muita paz, muita saúde, muito sucesso. E queria dizer que eu te amo muito. Apesar da distância, tudo, você sabe que você pode contar com a gente aqui. E eu te amo demais. Um beijo no coração, eu te amo. Beijo. Parabéns, filha, por esse dia. Feliz aniversário.
Papai tem muito orgulho de você pela sua determinação. Você pode contar com seu amigo, seu pai. Muitas felicidades e muitos anos de vida. Um grande beijo no seu coração. Oi, filha, parabéns. Muito sucesso aí pra você. Que Deus coloque muita luz em seu caminho. E que você seja muito feliz. Beijo. Agora. Feliz aniversário, Flávio. Vinha, parabéns pra você. Bastante saúde, sucesso e felicidades, tá? Oi, Flávia, parabéns, tudo de bom, viu? E você é uma pessoa guerreira e tudo de bom, iluminada e sucesso aí. Um beijo. Oi, Flávia, parabéns, felicidades, tudo de bom, um beijão. Fica com Deus. Olá, Flávia. Você tá fazendo, vai fazer aniversário agora dia 6. Tô te mandando um beijão. Muita saúde, muita paz, muita alegria, sucesso aí. Você é uma vencedora. Que você consiga tudo que você queira. Um beijão no seu coração. A vovó quer falar com você. Um beijão. Parabéns, Flávia. Muitos anos de vida, muitas felicidades, viu? E estamos esperando você no Natal, hein? Não esqueça. Um beijão da sua vovó. Parabéns, linda. Beijo. Te amo. Te amo. Tchau. Tchau. It must have been moonglow that led me straight.